Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta. Just to the lean the family. Credit cards in the scammers. Hitting the licks in the banner. Legacies, family. Wait and see, look like a panda. Going out like a Montana. Salve, salve rapaziada, Panda Motovlog em Joinville, Santa Catarina mais uma vez, moleque. A caminho do trabalho aqui. Aí olha quem tá na minha frente aqui, mano, ó. O Roca. Mandar um salve aí pra rapaziada da PM aí de Joinville. Estamos na caminho do trabalho, né, moleque? Vamos aqui pela tô um pouquinho atrasado hoje. Demorei pra editar o vídeo lá, tava. Quando fui ver já era 9h30. Eu espero que a iluminação esteja ficando legal para o vídeo à noite. Eu tô subindo aí um vídeo que eu gravei com a Biz, primeiro vídeo com a SJ. E esse aqui provavelmente vai ser o primeiro vídeo noturno com a SJ. Eu já tinha filmado outros vídeos, mas eu não tinha gostado muito da iluminação. Se bem que a iluminação aqui da minha cidade ainda é aquelas amarelas, não é de LED, né, mano? Tá gravando. E é isso aí. A caminho do trabalho. Vamos fazer uma rotina diferente hoje. Vamos fazer um caminhozinho diferente hoje pra ver qual que vai ser. Fica o batalhão da PM. Mandar um salve para o mano Victor, mais conhecido como Souza. Também mandar um salve para o Soldado Maia, tem canal aí, lá de Florianópolis. Grande abraço, Soldado Maia. Dois minutos e 59. Já estamos 2 minutos e 59 de vídeo. Quase. Tenho 15 minutos pra chegar no trabalho. Ai, ai, ai. Tô atrasadaço, mano. Atrasadaço mesmo. É isso aí, rapaziada. Segunda-feira, né, mano? Amanhã estaremos de folga. Quero agradecer aí você que está inscrito no canal. Tá deixando aquele like aí. Muito obrigado a cada um de vocês que está se inscrevendo, deixando seu like, curtindo aí os meus vídeos. Já estamos aí com 322 inscritos no canal. Só agradece mesmo, de coração. Eu nem imaginava que e eu consegui chegar tão rápido a essa marca, né, mano? Mandar um salve para o grupo
motovlogs parceiros que sempre estão colando no vídeo aí. Ó, o grupo Motovlogs BR também, Motovlogs Brasil, que tem radarzinho, vamos dar aquela diminuída. Rapaziada também sempre colando no vídeo aí, deixando aquele comentário. E é isso aí, né, rapaziada? Vamos que vamos. Vixe, acho que eu vou passar ali na rua onde tem as bananas. É, toda cidade tem a sua ruazinha, né? Acidente, será, mano? Putz. Espero que não. Senão vai ferrar tudo aí o fluxo. Ixi, esse pai é acidente mesmo. Não, pior que não. Só um busão que fazendo a conversão, né, pra entrar ali no hotel e acabou atrapalhando o trânsito. Aqui não, só me gravo de Joinville, Santa Catarina. A maior cidade do estado de Santa Catarina. Tem mais ou menos em torno de 500 a 900 mil habitantes. Não é a capital. Eu vou fazer um gatinho aqui que eu tô atrasado já, mano. Tá vindo o carro lá, dá pra ir. Aqui é a Rua das Bananas. Acho que hoje elas não estão aí. Ou estão? Estão sim. As bananas. Então é isso aí, rapaziada. Eu vou finalizar o vídeo por aqui. Vocês pegou no vídeo elas ali? Tem mais uma, ó. Aqui tem outra. Gostou do vídeo? Se inscreve, deixa aquele like, comenta aí e tamo junto. Até o próximo vídeo. Falou, valeu, é nóis.